Analisando direito, nossa vida é uma piada. Só quem não tem bom humor não acha a vida engraçada. Por eu ter cabeça fria, não anda fazendo nada. Que eu fiz a comparação do homem com a espingarda. Essa é pra você, cowboy! Vê se você lembra dessa época, é senhor. Segura na espingarda. Dos 20 até os 30, nossa vida é muito boa. A espingarda anda armada e o atirador caçoa. Surtimento tá sobrando, muitas vezes atira à toa. É só triscar no gatilho que a língua de fogo avoa. Ei, beleza! Aí vem assim, ó. Valeu, dos 30 até os 40, pode prestar atenção. O atirador tem cuidado, arma é de estimação. Não atira em qualquer bicho, nem joga chumbo no chão. Só atira em caça boa, pra não perder munição. Ei, beleza! Agora tá, tá chegando a hora dele agora. Olha aí, olha aí, tá vindo. E dos 40 aos 60, arma tem que ser tratada. Atira uma vez ou outra, se for bem lubrificada. Por cada tiro ela passa um tempão de pendurada. Dá um tiro e faia 10, a mola tá relaxada. Eita, boy!